É, rapaziada, se liga onde a gente tá olhando novamente, carro do Renato. Agora vocês vão me ajudar com um detalhe, né, senhor elétrico? Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês, e é isso que vocês leram aí mesmo. Galera, eu quero trollar o Renato com o BRZ dele na zoeira aqui desse vídeo na plotagem. Primeiro eu vou explicar. Vamos entender o que vai acontecer. Eu tô fazendo, vocês não sabem, mas é o seguinte. Se a galera estiver vendo todos os meus vídeos do canal, a galera sabe que o vídeo de ontem eu postei sobre o layout do meu carro e eu falei que eu ia fazer um vídeo novo zoando o carro do Renato. A gente fez uma definição do vídeo lá, vocês não assistiram ainda, né? Não. Então vai lá e assiste, ó, pra você ver, ó, os caras trabalham aqui e não assistem, ó. É que tá um dia de diferença só o vídeo. Seguinte, o vídeo saiu hoje, na verdade, né, que... Esse negócio de vídeo, galera, é meio complicado. Às vezes eu gravo num dia pra sair do outro, daí os caras estão aqui e não viram, entendeu? O layout dos dois carros dos Estados Unidos vão ser exatamente iguais, idênticos, só que vai ser cores diferentes. O meu carro, vocês vão lá no meu canal e assiste, deixa o like, opa, ativa o sininho. Esse já tá. Compartilha pra geral lá e comenta bastante. Seguinte, o layout do meu carro vai ser, provavelmente, não vou falar, vai lá e assiste. Vai ser laranja com outras cores lá. A base nossa é laranja. Sim. Né, que eu quero usar, que é a base da oficina, nossa cor, o meu logo. Então o meu carro vai ser laranja com alguma cor. Daí vocês vão lá e descobrem qual que é. Agora o do Renato é o seguinte, é o mesmo layout. Volta aqui, Eletro. Corre não. E a cor base do Renato qual é? Vermelho. Então eu não posso sair do vermelho como eu não quero sair do laranja. Entendeu? Por que que eu não tenho laranja aqui no Brasil? Meu carro não é laranja. Porque eu tenho o layout é da Kolbe, então a plotagem é deles. Como eu não tenho uma plotagem lá nos Estados Unidos, nenhuma empresa que pediu pra fazer a plotagem da cor do logo deles, então a gente usa a referência do laranja, que é a minha marca. E o do Renato, a marca dele é vermelha. Então a gente vai manter a cor vermelha. Eu quero trollar ele, eu vou fazer uma lambança de cor primeiro, pra zoar ele no vídeo mesmo. Rosa, amarelo, vou fazer uma salada mista, só pra zoar. Eu quero a opinião de vocês o seguinte, agora não é a zoeira, porque a zoeira vai por cor aleatória. O carro vai ser metade, ele vai ter uma transição assim, ó, de cores. Então é vermelho. Que cor combina com o vermelho? O que fica legal? Sem ter uma tabela de cor é difícil. Mas vermelho e o quê? Pra ficar mais fácil, vocês não viram ainda, vai ter uns traços grossos assim, ó, branco. Então vai ter uns riscos dividindo as cores. Então o risco vai ser branco, um risco assim mais ou menos. Então, por exemplo, vai ser a frente vermelha, aí vai ter o risco branco e a mudança de cor. Que cor combina com o vermelho, mano? Chuta, fala uma ideia. É que não é muito pra tomar, né, Maria? Não, não, esse que eu tô perguntando é a cor real mesmo. Vermelho com preto eu gosto. Então, eu pensei num vermelho, não com pretão, um tipo um cinza, não tão preto. Eu pensei vermelho, branco e a transição de cor cinza bem escuro. Tipo cinza da oficina, mas mais escuro ainda. Que mais vocês acham? Vermelho e cinza? O azul legal. Vermelho e azul? O logo ali das altas. Ah, olha ali, ó, que dá pra ter uma ideia, ó. Vermelho e azul, interessante, mano. Vai no amarelo do rombo. Não, Deus do livro. Vermelho e azul, interessante. Ó, vermelho, vou usar essas cores lá, vou falar com eles lá também. Vermelho e azul, vermelho e cinza, sugerem mais alguma cor? Eu vou dar uma ideia, e se fizer vermelho e laranja? Né, ó, o que vocês acham? Sabe por que eu vi? Olha o pé do elevador com o carro. É, olha o pé do elevador laranja com o carro vermelho. Acho que vai dar bom, hein, mano? Acho que vai dar bom. Eu vou fazer o seguinte, então. Vocês não vão conseguir ver porque vocês estão indo embora, mas vocês vão ver no vídeo novamente. Sim. Então, vou fazer essas três opções de cor. Vou ver com eles lá o que eles acham agora. Vou sentar no computador, vou fazer uma videochamada. Vou ligar lá pros caras que fazem design. E nós vai trocar essas cores ao vivo pra vocês aí, pra zoar ele. Mas no final do vídeo eu preciso da votação correta. Vai lá e ajuda a votar. As opções mais legais que ficaram. Tchau, obrigado. Vocês vão... Todo mundo votando aí, é, vota aí, vota aí. Não sei não, vermelho com laranja. O que você acha? Não sei não, eu não encarno. Não encarna? Vamos descobrir depois no vídeo lá. Então é isso, mano. Vou deixar aqui, eu vou sentar lá no computador e continuo o vídeo com vocês. Bom, rapaziada, então, Roger, Dani, vocês novamente eu amolando aqui. É o seguinte, galera. Vamos começar a brincadeira, mas no final da história vai ter o fundamento aqui. Explicar pra eles aqui que eu falei por cima que a gente ia fazer. O Roger e Dani é o seguinte. Olha lá, ele já começou já com rosa lá. A ideia aqui, ó, como eu fiz um vídeo anterior lá falando sobre a plotagem do meu carro. Pra quem não assistiu, volta aqui no canal pra vocês entenderem. A plotagem dos dois BRZs dos Estados Unidos
são exatamente igual à parte de layout. Porém, o Renato, ele quer usar a cor vermelha. Só que antes de mais nada, eu quero zoar ele aqui nesse vídeo. Vocês vão me ajudar aí. Vamos fazer umas cor maluca aqui pra ele. Só pra nós brincar aqui e zoar ele. Mas a ideia, galera, é a seguinte. Esse vídeo, a gente precisa dar uma pré-definição de cor pro Renato. Então, eu sei que é o vermelho. Então, no final do vídeo aqui, a gente vai fazer as cores certas. Mas antes de mais nada, Roger, pode começar com a sua mentalidade aí, ó. Que cor que nós põe no carro do Renato? Rapaziada, já vai comentando aqui embaixo. Já vamos começar com rosa, verde, não, amarelo. Eu tive uma ideia bem bacana. Qual? Muitas pessoas falam que eu acho que ficaria bonito. É um azul, assim, aquela azul de calcinha, sabe? Azul calcinha, velho. Esse mano, daqui mano. Assim, ó. Vai. Olha só, mano, ele pegou uma calcinha. Nesse perfil aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Rapaziada, lembrando aqui, ó, o Roger é o cara que faz pra nós toda a parte aqui de layout de carro, ele que desenvolve adesivo, quando a gente quer mudar logo, o Roger é nosso parceiro aqui, a Dani é nosso parceiro junto com o Bruno, com a empresa que presta assessoria pra mim aqui, então agradeço demais aí vocês por estarem me ajudando nessa jornada aí. Pena que o Brunão não tá aqui, a empresa do Brunão é a Grid, e a do Roger, qual que é o nome dessa empresa, Roger? É Melo Studio. Melo Studios? Então, vou deixar aqui nos comentários do vídeo aqui embaixo, aqui, ó, vou deixar na descrição. Quem quiser alguma coisa do tipo, pode chamar eles lá que eles vão ajudar aí vocês a fazer. Nossa, já gostei já, velho. Ô, Dani, olha, você quer é rosa, né, Dani? Certeza, né? Rosa combina também. Rapaziada do céu, velho. Olha aí, fazia que coisa bem, linda. Eu acho nossa, que... Mano. Galera, vou deixar aqui, ó. Olha, eu vou mandar aqui as opções. Opção, vou mandar umas três opções zoadas. Tá. Só pra vocês votarem pra zoar com o Renato. Mas a gente vai deixar talvez duas, três opções certas pra vocês votarem certo. Nós vamos fazer duas votações nesse vídeo. Uma votação da zoeira, vamos ver qual é a mais zoada. Votem aí embaixo. Votação 1, 2 e a 3 que a gente vai fazer zoada. E vamos votar 1, 2 e 3 da certa, da votação certa, que cor a gente vai fazer aqui. Então, olha só, mano, já começou. Azul calcinha, azul bebê que fala. É, eu acho que vai combinar com ele. Vai ficar da hora, se liga lá, ó, que da hora, mano. Essa... Ah, tem tudo a ver. Se fosse da cor do Léo, ele já tinha mandado fazer, porque o Léo usa rosa. É verdade. Né? A mistura de cor. Ó, põe amarelo aí, vamos fazer uma salada mista? Bota um amarelo em algum lugar aí. Vamos fazer uma salada mista. Agora bota um... Que cor? Chuta aí, roxo. Dani. Roxo. Roxo. Bom, é um roxo então aí. Vamos fazer uma salada mista nesse carro aí, ó. Muda só essas duas aí, tá bom. Dá pra galera já zoar já, ó. Tá. Nossa, mãe do céu. Roxo, galera, eu vou deixar aqui a foto pra vocês no vídeo aqui. Dessas duas partes bem grandes aqui pra vocês aí, ó. Mano do céu. Eu acho que ficou bom. Nossa senhora. Vamos pintar aqui de amarelo também. Pra ver como... Galera do céu. Salada, nossa. Deixa a rosa traseira ali, ó. Aí, ó, aqui? Assim, ó. Não, já a lateral ali, ó, já tá rosa, ó. Aí, ó, verde abacate. Meu Deus, você tá doido, velho. Essa primeira tá boa já, viu? Eu acho que essa já é a mais zoada. Eu gostei. Ficou bom, e aí? Deixa eu duplicar ela aqui, peraí. Ele vai deixar só ela na tela ali depois. Já vamos zoar mais uma aí, ó. Parecendo, sabe o que? Aqueles carros da... O bujão de gás lá, que anda meio colorido. Jesus, Deus. Ó, faz o seguinte, no azul calcinha, qual que é a ideia do azul calcinha outro agora? No azul calcinha? Ah, ele ia ficar, ele deve ficar feio, pô. Rapaziada, eu vou mandar pro Renato isso aqui depois no WhatsApp, eu falo assim, ô Renato, olha que cor que nós pensou no seu desenho aqui, ó, na hora que ele vê o vídeo. Ó, no lugar do azul aí, ó, bota um... Verde neon. Um verde neon, boa. Aí, ó. Agora desse outro lado aqui, coloca um roxo bem maluco. Essa aqui? É, na frente aí, ó. A parte de trás ali, você já coloca uma cor meio... Nossa senhora, você tá doido. Tem estilo aqui, ó. Olha, agora, galera, aí, ó, joga o verdão. Agora taca um amarelo nesse pedacinho aí, ó. Já joga um... Bandeira do Brasil. É, bandeira do Brasil ficou aí, ó. Tira esse rosa aí de trás e bota uma outra cor aí pra ver. É. Nossa, que zoeira, velho. Você é doido. Galera, detalhe, tá? A gente vai fazer duas cores aqui, provavelmente, que se comuniquem bem. Vou passar pro Renato pra ver a ideia dele também. E a gente tá pensando o seguinte aqui também. Eu vou passar uma ideia de logo de número pra ele, que provavelmente ele vai querer fazer 7, que nem a gente tava combinando. Só que qual que é os empecilhos que a gente tá tendo lá nos Estados Unidos? Eu mesmo.
Eu falei até no meu vídeo anterior. O 77 já tem gente usando lá, então infelizmente eu não posso usar o 77. Daí o Roger desenvolveu pra mim um 77. Só que o mesmo desenho, o mesmo logo, que seria igual esse do boné aqui, ó. Só que vai ter o 1 aqui. Volta no meu vídeo anterior aqui que tá mostrando o logo pra vocês. Ó, o Roger pôs na tela aí, ó. Olha lá, põe na loja. Vocês estão vendo aí, ó? Então a gente quer fazer algo com esse mesmo 77 pro Renato e também acrescentar um número. Vamos ver que número, sujeira aqui embaixo também, dá ideias aqui, ó. 277, 377, 477, 577, sei lá, que número ficaria legal acrescentar ali pra gente manter a equipe do 77, né? A galera do 77. Nossa, agora virou a salada mista mesmo, mano. Eu acho que ficou bom, gostei. Gostei, vamos deixar assim. Duas zoeiras, tá bom, vai. Eu falei três, mas duas eu acho que tá bom. Só tá pra bom. Nós zoar ele lá e... E vocês darem a sugestão aí, ó. Agora, vamos fazer duas ou três ideias reais, galera. Renato gosta de vermelho, certo? Falando em gostar de vermelho, pegando o desenho do meu carro ali, ó, antigo, que já era laranja, né, o desenho certo. Roger, eu acho que pelo meu laranja e cinza... Esse? Isso. Galera, comenta aqui embaixo, o que vocês acham? No lugar do laranja, se a gente colocar só o vermelho, pra ficar bem igual, que é a cor do Renato e a vermelha, né? Bota o vermelho no lugar do laranja, vamos ver o que dá. E eu acho que o vermelho se comunica bem com o azul também. Nossa, da hora, hein? Ah, rapaziada, comenta aqui embaixo aqui, ó, opções que a gente não tá tendo de ideias aqui, tá? Eu posso mudar depois que eu ler os comentários aqui. Renato tem que ter o vermelho, que é a cor base dele. Depois do vermelho, o que se comunica com o vermelho mais legal, que pode ser que a gente não esteja lembrando aqui, ó. Então a gente vai dar duas opções aqui, que eu acho que daria vermelho e cinza. E vermelho e azul, será? Vermelho e azul, talvez, que bom. E tem vermelho... Que tipo de azul que a gente consegue colocar? Cara, faz a seguinte, vamos fazer um vermelho e azul, vermelho e cinza, e vamos fazer um vermelho e laranja, o que acontece? Vamos é ver, legal. Que eu acho que é duas cores fortes, imagina fazer vermelho e laranja com o meu carro sendo laranja de repente, né? Da hora. Bom, vou fazer o seguinte, vou deixar ele fazer essas três cores, cinza, vermelho, laranja, vermelho e azul, daí nós já voltamos aqui pra ver. Bom, rapaziada, então depois de, olha a hora ali embaixo, ó, mais uma hora pra frente, vocês viram o trabalho que dá. Vamos começar aqui, ó. Vitor, vou mostrar aqui, nós estamos com a tela aqui, mas eu vou mostrar pra vocês em partes maiores aí que tá aparecendo pra vocês agora. Vamos lá então, galera, primeira zoeira aqui, ó, já tá aparecendo maior pra vocês aí, essa salada mista. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar isso aqui pro Renato, vou zoar ele, é sério mesmo, vou mandar pra ele depois falar, né, Renato, tá definindo o layout lá, ó, uma empresa vai patrocinar a gente, tem que andar assim, ó, só vai ver o que ele vai falar. Se der oportunidade, eu ponho isso aqui em outro vídeo. Mas esse aí é a primeira zoeira que a gente fez. Vamos para a segunda zoeira, Roger. Segunda zoeira, essa aí tá bem bandeira do Brasil, ó. Vou zoar com ele essa opção. Primeiro, vou mandar no WhatsApp zoando ele. Falar que essas duas opções do layout que ele tem que escolher. Vamos ver o que ele vai falar para mim. Depois eu conto para vocês. E aí, agora tá a parte certa, galera. Roger, pode vir aí. Dá o zoom aí para a galera ver a parte completa do carro aí. Galera, é o seguinte: a gente chegou no bom senso aqui entre a gente mesmo para ir adiantando. Entre vermelho, branco e cinza, ficou muito louco, eu gostei demais. E aí do lado a gente tem a opção que o Roger fez também ali, que a gente tava vendo junto com a Dani aqui, ó, vermelho, preto e cinza. Opiniões de vocês aí que estão me ajudando aí, Roger e Dani, entre essas duas opções, o traço preto ou o traço branco? Eu gostei do traço preto, achei que destacou mais. E eu não sei, eu fico em cima do muro, mas eu acho que eu vou no preto também. Ó, eu acho que eu ficaria em cima do muro, porque eu gosto do branco e o carro é branco, galera, a parte interna e rodas. Mas eu vou mostrar um detalhe pra vocês agora. Tem mais, tipo assim, ó, por que eu tô mostrando essas duas? Eu acho que é a opção que vocês mais vão votar. Mas a gente teve uma terceira, vamos lá, Roger, pra terceira opção. Já vou explicar desse laranja aqui. Foca o zoom só na parte de cima ali pra nós, dessas duas opções. Ó, galera, nós temos vermelho, branco e laranja. Não sei, eu não gostei muito, não combinou. O que vocês acham aí, Dani, Roger? Gostei também. E a gente... Eu prefiro o azul, se fosse o caso. É, entre o laranja, né? É, entre o laranja... Entre o laranja e vermelho, o azul e vermelho. Mas também não é uma cor que chama atenção perto do laranja e cinza, né? E do vermelho e cinza. Agora vocês vão entender a votação. Então o editor põe na tela essas quatro opções para eles. E aí vocês vão entender o seguinte, Roger, isso. Qual que é a ideia? De repente, olha só o que tá na tela aqui aparecendo aqui, ó. Imagina o meu carro laranja, preto e cinza...
e o do Renato, vermelho, preto e cinza. Olha isso, galera. Votem aí, eu já tenho minha opinião formada. Roger Dunne, pode formar suas opiniões aí entre o carro do Renato. É, o conjunto aí é mais bonito. Se for pra sem montar dúvida. Equipe ProEx aí, equipe lá dos Estados Unidos, esse conjunto pra mim foi o mais agradável. Pois é, Dani? Eu prefiro também. Gostei bem mais, destacou mais o preto. Pois é. Só que daí é o seguinte, né? Eu tenho que fazer o meu layout pra ficar bem top os dois carros, meu layout teria que ser cinza. Exatamente o que vocês estão vendo aí, os dois carros dos Estados Unidos, do jeito que vocês estão vendo. Opinem aqui embaixo, o editor botou numeração aí, editor desse bota um número em cada layout. E aí, galera, vocês votem aí, vamos ver quantos vão falar aí pra fazer o meu carro do Renato com esse layout igual. Aí, galera, vocês votam pela equipe junta e sócios. Solitariamente pelo carro do Renato, vamos ver o que vai acontecer. Lembrando que a gente depende muito das empresas também, mas eu preciso que vocês votem pra gente ver o que, que a gente pode focar mais. Dani, muito obrigado. Roger, obrigado mais uma vez por estar aqui nos ajudando com o layout. Depois eu mando pix aí, viu? E seguinte, galera, vou encerrar com eles aqui e vou encerrar com vocês junto também. Votem aqui o que vocês acham, vou mandar pro Renato. Depois que vocês fizerem a votação, vou votar o que a galera do meu canal gostou mais e vou ver se ele vai querer alterar algo, fazer um vídeo só pra ele lá e a gente vai descobrir. Então, obrigado por ter assistido até aqui esse vídeo, comenta bastante, compartilha com a geral e logo começa a saga dos Estados Unidos que eu tô indo pra lá. Então, tamo junto, valeu, tchau, galera.